lado. Então aqui nós temos um ferro aonde eu troquei o fusível. Aqui está o fusível. Vou mostrar para vocês. Esse está fechado, que eu estou fechando para entregar, né? Então aqui tem um fusível, tá vendo, gente? Ó. Aqui tem um fusível. Todo ferro tem um fusível, não é? Então ele é 250 graus, é uma peça especial para aguentar aquecimento, tá? E ele rompe em todos os ferros, se ele tiver esse fusível, né? Muito antigo não tem, mas a maior parte já tem já. Então, aí eu troquei o fusível, fiz a limpeza, né? Fiz a limpeza, porque geralmente o que queima o fusível é justamente o pó que entra aqui, entra em curto. Uma peça, o termostato aqui, ó,